Prontos, lutem, Split Strike! Destruição total! Prontos, lutem, Split Strike! Se importa se eu estacionar meus patins na sua cara! Prontos, lutem, Split Strike! Split Strike! Desculpa, só que não! Boa, Starbreaker! Você mandou muito! Pronto para fazer um comentário pejorativo para obter vantagem competitiva. Quer dizer, tipo, falar palavrão? É, você luta como uma unidade de processamento impotente do OT-1058. Hã? Split Strike! Split Strike! Finalmente eu tenho uma grande batalha mano a mano contra esse pirralho. Ele sempre me vence com esses chutadores. Esse pirralho é o Cubby. Ei! Não, vocês nem conhecem ele. Mas eu tenho que encontrar um lutador com boas estatísticas que correspondam às dele. Estatísticas não são tudo. Talvez você precise de um lutador com uma arma maneira. Escuta o Cubby, ele tá tentando ajudar. É só ver meu último vídeo no CubNet sobre as armas únicas do Akido. Ou ele só quer promover o canal dele. De novo. Qual é? Esse vídeo já tem milhares de likes. Ok, 7 likes, mas isso já é 233% mais do que antes. Arma favorita? Minha inteligência... E essa cauda que arranquei de outro dinossauro? Um machado de titânio forjado em uma estrela explosiva. Segura essa. Uma galinha de borracha? Motosserra. Cheia de emoção, tristeza, não, de raiva. Uma nobre espada que me deixou de herança a Dama do Lodo. Você não quis dizer Dama do Lago? Quem? Sim, das minhas chamas da fúria. É isso! Uma arma com correntes me distancia dos seus chutadores altos. E, se ele usar seu guerreiro de fogo, minhas chamas vão chegar mais longe. Quem é ele? Ninguém. Só um carinha que eu conheço faz tempo. Vamos lá! Fúria de fogo! Respira. Aceita. Destrói. Prontos? Lutem! Split Strike! Você pode se esconder atrás da máscara, Wraith, mas nada vai te salvar dos meus pés em chamas de fúria! Split Strike! A minha máscara só esconde a verdade que você não quer ver. Amigo. Split Strike! Eu não sou seu amiguinho, Wraith. E só me importo com minha doce e indefesa irmãzinha. Doce e indefesa? Você não sabe nada da sua irmã. Verdade, os irmãos mais velhos não sabem. O que que tá rolando aqui? Eu sei lá, mas vê se ganha o próximo Split Strike. Irmã? Irmã? É, irmãozinho. O tecido da minha máscara só queima graças às chamas da família. Você é uma lutadora valente? Eu nunca imaginei que você fosse tão poderosa. Eu só queria proteger você. Talvez eu tenha que proteger você. Split Strike! Ha! Você perdeu, meu irmão! Bom jogo, maninha! E esse cara era o seu irmão? Uau! Que surpresa! Eu tenho que subir isso no CubNet! Quer saber de uma coisa, Cub? Eu nunca teria conseguido sem você e o seu vídeo. Fala de novo, só que assim, CubNet é o melhor canal de vídeo de todo aqui. Bom, talvez eu não fale exatamente isso. É justo. Agora, quem tá afim de uns prontos, lutem Split Strike!